Você deixaria minha amiga dançar pro seu namorado 10 segundos por R$50? Não. Não? Então tá bom, fechou, valeu, hein? Pá, boa noite, casal. Posso fazer um desafio com vocês? Tranquilo? Fechou, obrigado, viu? Pá, casal, tudo bem? Boa noite. Posso fazer um desafio pra vocês? Ou não? Beleza, vamos lá. Olha, mais pra patroa, na verdade, patroa. Você aceitaria R$50 pra deixar minha amiga dançar 10 segundos com seu namorado? Não, seria dançar ela. Não, ela. Ela dançar pra você. 10 segundos, R$50. É? Então, beleza, vamos lá, então. Vai, vou contar, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, patroa. Dinheiro mais bem fácil vocês ganharam, né? Valeu, viu, família? Obrigado aí. Desculpa qualquer coisa. Opa, tudo bem, casal? Posso fazer um desafio pra vocês rapidinho? Obrigado. Tá bom, fechou. Opa, casal, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês dois. É um desafio legal. Tem R$200 na minha mão, certo? Você deixaria seu esposo, seu namorado, não sei, deixar minha amiga rebolar 10 segundos por R$200? Deixaria. Deixaria mesmo? Deixaria. Certeza? Certeza. Mas vocês são namorados mesmo? Sim. Tem que pode dar um beijo? Tem que comprovar. Boa, então fechou, família. Vamos lá. R$200 valendo, hein? 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Boa, família. Aí, patroa. É da patroa, né? Bom, fechou. Valeu, hein? Opa, casal. Posso fazer uma entrevista com vocês? Um desafio rapidinho? Vocês aceitariam R$200 na mão pra minha amiga fazer uma dança pra você? 15 segundos? Aí é com a mulher. R$200. 15 segundos. Até 10, vai. 10 segundos pra ela dançar rapidinho. Pode ser? Pode? Tranquilo ou não? Depende da dança. Não, rebolar é normal, uma dançadinha só. Nada demais também. Por R$200 na mão. Tá tudo bem também. Tá tudo bem também se não quiser, mas ó, dinheiro fácil na mão. Duzentão, 10 segundos só. Só uma dançadinha assim, tum, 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 pronto. Eu te entendo. Eu sei que tem que pensar. Aí é com a patroa, né, irmão? Aí é com a patroa. Pode ir então? Então bora. Beleza, o dinheiro tá na mão. Eles aceitaram, vai. 10 segundos. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, família. Muito bem. Aí, ó, a patroa merece. Obrigada. Desculpa aí. Eu ajudei e atrapalhei, né? Fechou? Valeu, casal.